A Comissão de Direitos Humanos desta quinta-feira, 20 de maio, teve início com a apresentação da Semana Estadual da Adoção, promovida pelo Tribunal de Justiça do Rio Grande do Norte. Para debater o assunto, a reunião teve a participação do juiz José Dantas de Paiva, responsável pela Coordenadoria da Infância e Juventude do TJRN. Estamos na Semana da Adoção e não poderia ser diferente a Câmara ter esse espaço. E nós abrimos aqui na Comissão de Direitos Humanos esse debate sobre a adoção, que é um debate sobre o direito humano da criança e do adolescente. Um dado interessante que nos chamou a atenção é que nesse momento de pandemia aumentou 15% as adoções aqui no estado, onde tiveram aí grupos de conscientização, porque muitas vezes existiam mais pessoas para adotar do que crianças. E essa conta nunca fechava porque existia uma seletividade, né? As pessoas queriam bebês, de preferência brancos, de colo, enfim. E agora não, as pessoas estão mais abertas. Tanto é que muitas crianças têm na sua etnia como parda e preta. Então isso é um dado importante que chama atenção, que já vai desse curso que está sendo preparatório para as pessoas que estão aí pretendendo adotar as crianças, mudando o perfil. Aqueles perfis que muitas vezes eram aí voltados para crianças brancas, de colo, recém-nascidas. Após a apresentação da Semana da Adoção, os vereadores apreciaram os projetos que tramitam na comissão. Duas matérias aprovadas pertencem à vereadora Ana Paula. A primeira delas assegura às mulheres de Natal o direito ao pagamento de meia entrada em eventos culturais, esportivos e de lazer no dia 8 de março. A gente está vivendo um momento ainda em que essas atividades não voltaram, mas a gente espera que em breve elas voltem e a gente possa estar comemorando junto com essas mulheres, né? Juntas para que a gente possa estar, além de sendo presenteadas com essas atividades, mas que elas possam estar junto com a família, participando dessas atividades culturais e esportivas. A segunda matéria aprovada da parlamentar regulamenta os profissionais aptos a operar de forma exclusiva os equipamentos emissores de radiação ionizante no município de Natal. Esse outro projeto ele foi uma construção junto com o sindicato dos técnicos de radiologia, né, e eles trouxeram essa matéria para que a gente pudesse apreciar junto com a nossa assessoria jurídica, né, algo que a gente já tinha legislações semelhantes a nível federal e que era necessário a gente poder estar pensando para Natal, dando esses critérios, regulamentando para a nossa cidade, né, em especial para esses técnicos. E hoje a gente teve a satisfação da aprovação desse projeto. Permitir a inclusão digital dos idosos. Essa é a proposta da vereadora Margarete Régia. A matéria também foi aprovada por unanimidade pelos parlamentares. Existe a inclusão digital para os jovens, para os adolescentes, e muitas vezes essa parcela da população dos idosos ficam de fora e ela está querendo incluir, levar toda a inclusão digital para os idosos, né? E ela prevê também que essa capacitação seja feita pelos próprios jovens que já foram capacitados, que já foram tiveram a inclusão digital. Outro projeto aprovado dispõe sobre a aplicação de multa administrativa aos agressores das vítimas de violência doméstica ou familiar. A matéria é de autoria conjunta dos vereadores Felipe Alves e Ranieri Barbosa. A gente fez uma análise de todo o projeto e com certeza demos o nosso parecer favorável. Vamos agora esperar que esse projeto chegue no plenário, que a gente faça esse debate e que a gente possa sempre fortalecer qualquer tipo de ferramenta de penalidade a quem insiste em, infelizmente, ainda fazer a violência contra a mulher uma das mazelas tão fortes ainda da nossa sociedade que a gente precisa continuar enfrentando todos os dias. A presidente da comissão, vereadora Divaneide Basílio, fez um balanço positivo da reunião. Com certeza foi um balanço bastante positivo. Também chamamos a todos e todas para a extraordinária, que vai tratar do tema de defensorias amanhã, e a visita ao Centro LGBT, que será na sexta-feira à tarde, justamente por entendermos que essa semana, além de todas essas pautas que já falamos, é também a Semana LGBT, é uma semana muito importante para respeito e visibilidade da pauta LGBT na nossa cidade.